Oi pessoal, me chamo Luiz e hoje estamos em Gol Simulator. Faz um tempinho que eu não jogo esse jogo, pessoal. Então vamos jogar mais uma vez, pessoal. Isso, pessoal. Primeiramente eu vou mostrar como desbloquear algumas, mais duas chaves. Ai, travou. O jogo travou. What stop? O que é isso que aconteceu, pessoal? Sumiu do nada. Não sei o tal desse jogo. Eu tô gravando vídeo, jogo. Eu tô gravando vídeo. Vídeo, não sei qual é o tal desse jogo, pessoal. Eu vou ver. No próximo momento, qual é o tal desse jogo que não quer me mostrar. Ou não quer que eu grave vídeo, pessoal. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus, não vai acontecer aquilo. Ai, meu Deus. Ah. Uma próxima vez. Pessoal, eu quero que dê de novo, porque tá difícil. Eu quero de novo o Gold Simulator. Eu gosto demais desse jogo. Não quer que eu jogo? Por quê? Depois, quando eu tava jogando o livro, tá? Tu não fez isso comigo. Pessoal, eu não sei por quê. Quando o papai vem por matar meus vídeos, depois vai ficar de boa. Isso que eu... Meu Deus, o Dido. Ah, nem liga pro Dido, pessoal. Que o Dido é um velho charmatão. E vamos. Mostrar como eu vou colocar essa cara. E essa cara. E nem liga pro Dido. E vamos pra essa cara. Nem tô ligando pra ti, Dido. Tá bom, ninguém de nós. Só que. Vai desbloquear a cabra, aventura. Vamos vir pra cá. Não, tomara que o papai corte essa página. E nós vamos desbloquear o troféu. Vai ter um troféu aqui. Vocês vão pegar, não deixa eu derrubar. Papai vai pra galera. E depois vão entrar aqui que vão desbloquear essa cara. Vai ter mais um troféu. Isso é um avestruz ou é uma cabra? Porque o avestruz não faz ver. Só vamos ter que ir nessa cidade. Nessa cheirinha. Tá bom. O Dido tá até aqui pra me incomodar. Vamos ter que vir pra cá. Aí eu jogando o jogo da cabra, mamãe. Vamos ter que vir pra cá. Tá bom. Que coisa linda. Vamos ter que correr. Correr.
vamos ter que subir nessa baleia. Pode achar que não é uma baleia, mas é. É porque ela está embaixo da água. Não dá para ver. Vamos ter que nesse cotoco e ser olhado para cá. E pronto, pessoal. Vocês vão ver a cabra comigo. Só porque eu tirei sangue, o Dino tá me incomodando que ele tirou também. Estou com uma baleia cabra. Isso não é uma baleia, isso é a cabra gigante. O nome é cabra gigante. Temos a cabra, o bode alado. Também tem uma dica para vocês irem. Pode também pode ser fatalista. Mas acabou o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Tchau. Cruz credo, o que tá acontecendo comigo?